My name is Amanda Ferreira, and I am your immigration officer. You will be in the most beautiful place you've ever dreamt of. And obviously, there will be several procedures. Refugees are very welcome here. As you know, we were brought to this charming and unique bunker because of the quarantine. Eu trago bananas pra vender. Bananas de todas as qualidades, quem vai querer? Olha a banana nananica. Olha a banana mamãe. Olha a banana ouro. Olha a banana prata. Olha a banana da terra, figo São Tomé. Olha a banana d'água. Eu sou um menino que precisa de dinheiro, mas pra ganhar de sol a sol eu tenho que ser bananeiro, pois eu gosto muito de andar sempre na moda. E pro meu amor puro e belo eu gosto de contar as minhas prosas.